Olá, alunos do terceiro ano, olá, professores, pais e responsáveis. Vamos dar início a mais uma aula de matemática, certo? Hoje, dia 4 de agosto de 2021, eu convido você a ficar comigo até o final dessa aula. Eu sou a professora Cíntia Cavalcante e hoje nós vamos falar sobre sistema monetário brasileiro, ok? Olha a nossa habilidade, resolver e elaborar problemas que envolvam a comparação e a equivalência, igualdade, certo? De valores monetários do sistema brasileiro em situações de compra, venda e troca. Vamos fazer a equivalência de valores do sistema monetário brasileiro usando cédulas e moedas. Isso mesmo, hoje nós vamos conhecer as cédulas do nosso sistema monetário, do nosso dinheiro, certo? As moedas, tá ok? Vamos ver, vamos fazer a equivalência, a igualdade, de comparar uma com a outra, que dá a mesma quantidade. Tudo isso, a nossa aula tá muito legal hoje, tá certo? Então, para você não perder nem um pedacinho, nem um detalhe, nem um clique dessa aula, o que que você vai precisar? Pegar todo o material necessário, que a gente sempre precisa para todas as aulas, não é isso? Pegue seu caderno, seu lápis, caneta, borracha, alguma folha para rabiscar, tá ok? Eu não quero que você precise sair da telinha para não perder nenhum detalhe da nossa aula, tá certo? Combinado? Então, volto já enquanto você pega todo o material. Então, vamos lá dar início à nossa aula. Olha só, nós vamos falar sobre o sistema monetário brasileiro. Exatamente, o dinheiro que nós conhecemos, o dinheiro do nosso Brasil, do nosso país, tá ok? Esse é o símbolo do real. O dinheiro do nosso país que nós utilizamos é o real. E esse é o símbolo, o R cifrão, tá ok? Então, quando você vê esse símbolo, já sabe que está falando sobre o real, sobre o dinheiro. Então, vocês estão vendo agora, certo? As nossas moedas, as moedas que nós utilizamos no nosso dia a dia, certo? Nós temos aqui a frente e o verso. Verifiquem nessa figura, nessa imagem, tá? Nós temos a moeda de 5 centavos, certo? 10 centavos, 25 centavos, 50 centavos e a moeda de um real, certo? Verifiquem que elas estão por extenso, tá bom? A escrita, tá ok? E ao lado ela, como a gente coloca em números, tá bom? Verifiquem que é bem diferente quando a gente vai falar das cédulas. Então, 5 centavos, você coloca o R cifrão 0,05. Então, se você botar 0,05, você está falando de 5 centavos. Vamos lá para o de 50 centavos. Verifiquem que no de 50 centavos, olha só, é 0,50, tá ok? Então, ó, 0,50 é diferente da escrita do de 5 centavos, tá ok? Então, você tem sempre que ver essa diferença, tá, ó? Tá ok? Na hora que for escrever, para não pensar que está fazendo de 50 centavos, de 5 centavos, só um detalhe, certo? 10 centavos, olha só, verifiquem que 10 centavos, ó, 0,10 e olha de um real, ó, 1,00, tá bom? Sempre não esquecendo do R cifrão que você está falando, que está lhe mostrando
que você está falando do real, tá bom? Do dinheiro que nós utilizamos, tá ok? Então, olha só, essas são as cédulas que nós utilizamos no nosso dia a dia também. Professora, como é que nós utilizamos isso no nosso dia a dia? Porque a gente compra com isso, tá bom? A gente recebe de troco, nós vamos falar do troco também, tá? Então, tudo que nós vamos comprar, nós precisamos de dinheiro, nós precisamos do real. Então, está aqui as nossas cédulas, a cédula de R$ 2, R$ 5, R$ 10, R$ 20, R$ 50, R$ 100 e tem também a de R$ 200, né? Ela já está circulando, mas poucas pessoas já tiveram acesso, né? Isso que ela foi iniciada agora, mas ela existe também, tá? Tenho certeza que você já conhece, não é isso? Então, nós temos as cédulas de R$ 2, de R$ 5 e a cédula de R$ 1. Não, a de R$ 1 ela já teve antigamente, nós não utilizamos mais, tá? Ela nesse papelzinho, nessa cédula, nós não utilizamos. Utilizamos a de R$ 1 só nas moedas, tá ok? Olha só, a curiosidade. Exatamente isso que eu estava falando para vocês. Aqui nós temos a cédula de R$ 1. Certo? Elas estão fora de circulação. Nós temos também essa cédula de R$ 10, olha só. Essa cédula de R$ 10, ela foi lançada em abril de 2000, em comemoração aos 500 anos da chegada dos portugueses ao Brasil. Verifiquem que isso na imagem, ó. Ok? Ela foi confeccionada com material de plástico, exatamente. Ela era um material diferente, certo? Quem teve acesso, ela era bem diferente do material das cédulas de hoje, que ela é estilo tipo um papel, né? Ela era tipo um plástico, o material dela era diferente. Então, a fim de garantir durabilidade e dificultar a falsificação. Então, por isso que ela foi feita nesse tipo de material, tá bom? Já tivemos a cédula de R$ 1 também, que hoje nós não temos mais, como eu falei para vocês, cédula de R$ 1 nós não temos mais, tá bom? Nós só temos agora de R$ 1 somente moedas, ok? E a moeda de R$ 1, de R$ 1 muito difícil, tá? Então, praticamente ela está fora de circulação, tá certo, gente? Então, quando vocês receberem, se vocês forem pegar um troco, comprar alguma coisa, receber um desses tipos, tá ok? Vocês já sabem que elas estão fora de circulação, tá certo? Então, essa cédula de R$ 10, de R$ 1, elas não recebo, porque elas não existem mais, tá bom? Aqui foi só para vocês terem uma ideia, tá? Principais relações de equivalência. Vamos ver alguns principais relações de equivalência e de igualdade de valores de cédulas com moedas, tá certo? Olha só. Aqui nós temos a relação das principais relações com as duas moedas de 5 centavos. O que que ele quer dizer? Ele quer dizer que juntando duas moedas de 5 centavos, 5 centavos mais 5 centavos dá o quê? Dá uma moeda de 10 centavos, certo? Então eu posso trocar uma moeda de 5 centavos mais outra moeda de 5 centavos e pegar somente 10 centavos. Poxa, professora, mas aí eu vou trocar duas moedas por uma? Sim, essa é uma equivalência, é igualdade, é a mesma coisa. Se você tiver duas moedas de 5 centavos ou uma moeda de 10 centavos, você tem 10 centavos. Se eu tenho duas moedas de 5 e aí e a minha irmã tem uma moeda de 10 centavos, nós temos a mesma quantidade, certo? Entendido? Olha só. 5 moedas de 10 centavos. Se eu tenho 5 moedas de 10 centavos, eu posso trocar por uma moeda só de 50 centavos. Por quê? Porque 10 moedas de 10 centavos é o mesmo que uma moeda de 50 centavos. Tá bom? É só você fazer a soma aí também, tá? 10 mais 10 mais 10 mais 10 mais 10, ó. 10, 20, 30, 40, 50. Então eu só tenho um peso a mais. Só tenho uma quantidade a mais de moedas, mas o valor é o mesmo. Certo? Então eu tenho 10 moedas de 10 centavos, eu posso trocar por uma moeda de 50 centavos. Certo? Olha só,
se eu tenho duas moedas de 25 centavos? Eu tenho a mesma quantidade se eu tiver uma moeda de 50 centavos? Sim, você pode fazer isso até na soma. 25 mais 25 são 50. Então, se eu tenho duas moedas de 25 centavos, eu posso trocar por uma moeda de 50 centavos, tá certo? Se eu tenho duas moedas de 25 centavos nessa mão e uma moeda de 50 centavos nessa mão eu tenho também 50 centavos, tá certo? Então, tenho 50 centavos aqui e tenho 50 centavos aqui, tá ok? E se eu tenho duas moedas de 50 centavos aqui nessa mão? Se eu tenho duas moedas de 50 centavos, eu tenho quanto? Eu tenho R$ 1. Tá ok? Então, eu posso ter uma moeda de R$ 1 e trocar por duas moedas de 50 centavos, que eu continuo com R$ 1. Ou eu posso ter as duas moedas de 50 centavos e trocar pela moeda de R$ 1. Tá ok? Se eu trocar duas moedas de 50 centavos, eu continuo tendo R$ 1. Se eu tiver R$ 1 e trocar por duas moedas de 50, eu continuo tendo R$ 1. Tá bom? Olha só uma outra equivalência. Nós vimos que 5 moedas de 10 centavos equivale a 50 centavos, não é isso? E que duas moedas de 50 centavos equivale a R$ 1. Então, vamos prestar bem atenção, né, aqui, olha. Olha só. Aqui eu tenho 50 centavos. 50 centavos corresponde a 5 moedas de 10 centavos. Não é isso? Então, se eu tenho 5 moedas de 10 centavos, eu posso trocar por uma moeda de 50 centavos. Mais 5 moedas de 10 centavos, eu troco por uma moeda de 10 centavos. Então, se eu tenho 10 moedas de 10 centavos, né? Isso, para diminuir essa quantidade, eu posso trocar por duas moedas de 50 centavos e para diminuir mais ainda, eu posso trocar por uma moeda de R$ 1. Certo? Então, se eu tenho 10 moedas de 10 centavos, eu tenho R$ 1. Se eu tenho duas moedas de 50 centavos, eu tenho R$ 1. Deu para entender direitinho? Tá ok? Então é essa a igualdade. Se eu tenho 10 moedas de 10 centavos, eu tenho R$ 1. Se eu tenho duas moedas de 50 centavos, eu continuo tendo R$ 1. Ok? Olha só aqui a cédula de R$ 2. Então, se essa moeda ela equivale a R$ 1, tá? E eu tenho duas moedas dessa, se eu tenho duas moedas, eu tenho o quê? Um mais um, dois. Então, se eu tenho duas moedas de R$ 1, eu posso trocar por uma cédula de R$ 2. Tá certo? Então, se eu tenho duas moedas de R$ 1, eu tenho R$ 2. Então, se eu não quero ter duas moedas, eu troco por uma cédula de R$ 2. Certo? Elevado dessa cédula de R$ 2 é sim, ela ainda está em circulação, tá? Nós vimos no início da aula. Tá ok? Então, se eu tenho duas moedas de R$ 1, eu tenho R$ 2. Eu posso trocar por uma cédula de R$ 2. Ok? Se eu tenho, olha só, vamos prestar atenção. Se eu tenho cinco moedas de R$ 1, eu tenho R$ 5. E eu posso trocar por uma cédula de R$ 5. Ou eu posso trocar também, ó, por uma cédula de quê? De R$ 2 mais R$ 2 mais uma moeda de R$ 1. Porque 2 mais 2 são 4, mais R$ 1, 5. Então, fico com 5. Tá? Então, R$ 5 eu posso ter 5 moedas de R$ 1 que vale a R$ 5. Se eu tenho duas cédulas de R$ 2 mais R$ 2 e uma moeda, eu continuo tendo R$ 5. Tá bom? Então, verifiquem. Se eu tenho 5 moedas de R$ 1. Eu não disse que 5 moedas de R$ 1 equivale a R$ 5? Se eu tenho mais 5, eu tenho R$ 10. Então, verifiquem, ó. Se eu tenho 5 moedas de R$ 1, eu tenho R$ 5. Eu tenho mais 5 moedas de R$ 1, eu tenho mais R$ 5. Então, se eu tenho 10 moedas de R$ 1, eu tenho R$ 10.
Se eu tenho duas cédulas de R$ 5, eu continuo tendo R$ 10. Tá certo? Então, é essa a equivalência, tá? Verifique. Se eu tenho 20, se eu tenho 10 moedas de R$ 10, ou se eu tenho 10 moedas de R$ 1. Se eu tenho 10 moedas de R$ 1, eu tenho R$ 10, não é isso? E se eu tenho 20, eu dupliquei. Se eu tenho 10, eu tenho R$ 10, não é isso? Se eu tenho 10 moedas, eu tenho R$ 10. Se eu tenho mais 10, eu tenho R$ 20. Aí eu posso trocar o quê? Se eu tenho R$ 20, eu posso trocar por 4 cédulas de R$ 5, olha só. Eu posso trocar por 4 cédulas de R$ 5 para me ter 20, porque 5 mais 5 mais 5 mais 5 são 20. Ou então eu posso trocar essas 4 cédulas de R$ 5 por apenas 2 de R$ 10, que eu continuo tendo quanto? R$ 20. Tá certo? Então, se eu tenho 20 moedas de R$ 1, eu tenho R$ 20. Se eu tenho 4 cédulas de R$ 5, eu tenho R$ 20. Se minha irmã só tem 2 cédulas de R$ 10, ela tem R$ 20 também, certo? Se eu tenho 4 cédulas de R$ 5, eu tenho R$ 20. Se minha irmã tem 2 cédulas de R$ 10, ela tem R$ 20. Ou então a gente pode trocar por somente uma nota de 20. Ok? Olha só. Relação de 100. Então vamos lá. Se eu tenho duas notas de R$ 50, duas cédulas de R$ 50. 50 mais 50 não são 100? Então, eu posso trocar por uma única cédula de R$ 100, tá ok? Não tem diferença nenhuma. Se eu tenho duas notas de R$ 50, eu tenho R$ 100. Então, eu posso pegar duas notas de R$ 50 e trocar por uma só de 100, certo? Assim como eu posso trocar duas de 100 por uma de 200, não é mesmo? Olha só. Então, se duas notas de R$ 50 equivale a R$ 100, se eu tiver quatro notas de R$ 50, duas não equivale a 100, então 100, 200. Se eu tenho quatro notas de R$ 50, eu tenho R$ 200. Se eu tenho duas notas de R$ 100, é só somar, é muito fácil. Se eu tenho duas notas de R$ 100, eu tenho R$ 200. Então, eu posso pegar quatro notas de R$ 50 e trocar por uma nota de 200? Posso, porque 50 mais 50, 100, mais 50, 150 e mais 50, 200, certo? Então, se eu tenho quatro notas de R$ 50, eu troco por uma nota de R$ 200. Ou então, se eu tenho duas notas de 100, eu troco por uma nota de R$ 200. Deu para entender direitinho? Ó, mas é muito fácil, tá? O troco, olha só, vamos falar de troco, isso mesmo. O troco, ele acontece quando numa situação de compra você encontra um valor maior do que o valor do produto e recebe um outro valor de volta, ou seja, é a diferença entre o valor que você entregou e o valor do produto, tá certo? Então, se você vai comprar algum produto, um exemplo, se você vai comprar um produto de R$ 50 e você dá uma nota de R$ 100. O que que a pessoa, onde você vai comprar, ele vai voltar para você? Ele vai voltar para você o troco, não é isso? Ele vai voltar a diferença, ele vai diminuir um valor daquele que você, olha só a diferença. Você lembra que a gente falou na subtração, a diferença é o quê? Diminui, subtrai, certo? Então, se você entregou 100 e você vai pagar 50, ele vai diminuir 50, ele vai dar um troco de 50. Certinho? Digamos que este leite, olha só o leite aqui. Ele custa R$ 9,90. Eu paguei com a cédula abaixo. Olha só, quanto foi que eu paguei nesse leite? Essas duas cédulas. Quando receberei de troco? Olha só. Eu paguei com essa cédula, certo? É uma cédula só de R$ 10. É porque eu botei à frente e o verso aqui para vocês. Certo? Então, o leite ele custa R$ 9,90 e eu fui comprar ele, eu paguei com essa cédula. Então, vamos entender. De R$ 10 menos R$ 9,90. A gente tem que diminuir de R$ 10, R$ 9,90. Certo? Entre 10 e R$ 9, a diferença é de R$ 1, não é isso? Então, de 9, 9 para 10, 1, não é isso? Se eu tenho 10, eu tiro 9 e sobra 1. Então,
De 10 para 9, sobra 1. Então, entre R$10 e R$9, eu tenho R$1, tá? Então, se eu for comprar alguma coisa de R$9 e eu der R$10, eu vou receber R$1 de troco. Mas não é a questão. A questão é que o leite são R$ 9,90. R$1, ele é formado por quantas moedas de 10 centavos? Olha só, verifique. R$1 é formado, ó, por 10 moedas de 10 centavos. Não é isso? Verifique que aqui nós temos as 10 moedas de 10 centavos. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, aqui nós temos R$1, certo? Olha só, ele está dizendo que R$1 é formado pelas 10 moedas de 10 centavos. O que que a gente quer dizer? Dos 9,90, eu tenho que tirar quanto? 90 centavos. Então, dessas 10 moedas de 10 centavos, eu vou tirar 90 centavos. Eu vou tirar a diferença, eu vou diminuir. Então, vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, eu tirei 9, não é isso? Então, se eu tirei 9, tá ok? Portanto, o meu troco é de quanto? É de 10 centavos. Isso mesmo, tá ok? Então, se eu fui comprar esse leite e eu dei R$10 e ele custa R$9,90, quanto é que eu vou receber de troco? Então, de troco, eu vou receber 10 centavos. Deu para entender direitinho? Então, vamos lá. Tirei um print, tá bom? Tirem fotos, deixa eu voltar aqui para vocês, tá? Para vocês entenderem direitinho e praticar, tá bom? Após a nossa aula. Então, vamos lá? Olha só. Letícia comprou um livro por R$ 35 e pagou com o valor abaixo. Olha só. A Letícia, ela foi e comprou esse livro e ela pagou com esse valor aqui, certo? Se ela pagou com esse valor, quanto que é? Ela pagou com R$ 20 mais R$ 20, certo? O livro custa 35 e ela deu duas notas de R$ 20. Se ela deu duas notas de R$ 20, quanto foi que a Letícia deu? 20 mais 20, quanto que é? 40. Então, ao todo, ela deu R$ 40. Não é isso? Aí eu pergunto, quanto ela recebeu de troco? Então, se a Letícia foi comprar o livro e deu duas notas de R$ 20, o livro custa R$ 35. Dá para comprar? Dá, porque se o livro são R$ 35 e ela deu 40, 40 é mais que 35, não é isso? Não daria certo se eu tivesse dado R$ 30 ou uma nota dessa. Se ela fosse comprar um livro de R$ 35 e desse só R$ 20, não ia dar. É isso? Mas ela deu a mais. Se ela deu a mais, ela vai receber o quê? Um troco. Não é isso? Então, duas cédulas de R$ 20 significa que 20 mais 20 é igual a 40, certo? Que é R$ 40. Então, R$ 40 menos R$ 35, quanto que é? Ó, 40 menos 35, 5. Então, se a Letícia foi comprar um livro por R$ 35 e ela deu R$ 40, quanto foi que ela recebeu de troco? Olha só, a Letícia recebeu R$ 5 de troco, certo? Se ela deu 40 e ela recebeu R$ 5 de troco, tá ok? Então, na compra deste livro. Outra forma da gente usar o dinheiro é o quê? Olha só, nem sempre para efetuar algum pagamento nós usamos cédulas e moedas, tá? Hoje no nosso mundo atual, certo? Mais renovado, né? Isso, atualizado, a gente usa também cartão de crédito, cartão de débito, tá ok? Vocês já devem ter visto o papai, a mamãe, a titia, a vovó, alguém da família, tá ok? Utilizando. Ah, vamos colocar aqui combustível no carro. É pagamento em dinheiro ou em cartão? Aí no cartão. Aí o frentista vai lá e traz a maquininha e a gente passa o cartão. Não é isso? Aí ele pergunta: o cartão é de crédito ou é de débito? Tá ok? Então,
Nem sempre, ah, é só no posto de gasolina, professora? Não, em qualquer lugar, no supermercado, na vendinha também, pertinho da nossa casa, também aceita cartão, muitos, tá bom? Em vários lugares já aceitam isso, porque às vezes a gente não quer andar com dinheiro, então, nem tudo a gente só compra com o dinheiro, com as cédulas ou com as moedas, tá bom? Alguns lugares também aceitam cartão, tá ok? Então, se você só tem cartão, não tem dinheiro, tem. Se você tem cartão, você tem dinheiro também, tá ok? O que descobrimos hoje sobre o nosso dinheiro? Olha só. Hoje, no sistema monetário, as cédulas e moedas podem representar valores iguais, mesmo em quantidades diferentes. Vocês viram, nós vimos as equivalências, não é isso? Mesmo em quantidades diferentes, às vezes eu tinha mais moedas. Se eu tinha 5 moedas de 10 centavos, eu continuava tendo 50 centavos, que valia só poder ter uma moedinha, tá bom? Então, a quantidade não quer dizer que os valores são diferentes. Nós estabelecemos também uma relação de equivalência, de valores iguais, assim como as cédulas têm relação de valor. Então, olha só, nós temos aqui essas cédulas, certo? Três cédulas de R$ 10 e três cédulas de R$ 5. Aqui nós temos quanto? Em total, nós temos R$ 45, não é isso? E uma nota de R$ 50 vale mais do que, por exemplo, quatro cédulas de R$ 10. Então vamos lá. Nós temos uma nota de R$ 50 e nós temos quatro cédulas de R$ 10. Se eu tenho quatro cédulas de R$ 10, eu tenho quanto? Olha só. Tenho 10 mais 10 mais 10 mais 10, eu tenho R$ 40, certo? Então, 4 cédulas de R$ 10, ela equivale a menos que uma cédulazinha de R$ 50, tá bom? Porque aqui embaixo só tenho R$ 40 e em cima eu tenho a cédula de R$ 50, tá bom? Essa relação que vocês têm que entender sobre o nosso dinheiro, sobre saber utilizar. Tá bom? Então, espero que vocês tenham adquirido muito conhecimento, ter muito aprendido nessa aula e até a próxima.